Okay, guys, I'm gonna get a better show. Isso mesmo. Então, seleção do Canadá. Não tá bem, vai, vai, tá bem. Não vai ter doença, anda agora. Não vai ter doença, vai, vai. Tá de bem, ninguém. Deixa eu fazer uma coisa. Quarta-feira. Quando eu sou de dois. Alô, Dindo! A Debinha participou do lance? Dindo! Daísa! Começa! Esse som é um pouco... Não, porque eu já... Fazer com... Bicuda!